Oi, gente, aqui quem tá falando é o cantor Del Feliz, acompanhado de Marcos Lucena. Meu parceiro, estaremos juntos no Mercado Iaô nesse domingo, dia 2, segunda edição, fazendo muito forró e uma honra lhe receber por aqui, viu, Marcos? Eu que fico honrado, Del. Tive o privilégio de conhecê-lo no Rio de Janeiro e estabelecer contigo uma amizade bonita que tende a se aprofundar. Você é uma das pessoas mais bonitas que eu conheci no meio artístico, tá? Tive o privilégio agora de conhecer também sua mãinha, sua família. E vamos pela primeira vez cantar juntos aqui em Salvador, Nasceu a nesse parceria. grande evento. Nasceu a parceria. Com Tamo junto. certeza, estamos juntos, Você é meu nota bem. mil. Uma história linda na música e uma honra pra gente estar junto com você.